Tubi! Esses dias vai ficar tudo com vlog, porque é feriado, né? Então a gente só tá passeando. E hoje a gente vem aqui no Akagi Mebero, alguma coisa assim. Eu vou mostrar lá pra frente, tá bom? Entrada, ó, daí é só hoje teve que pagar 1.200 adultos, cada adulto, daí dia normal a partir de 4 anos pra cima é 600 ienes. Olha que bonitinho. Vamos lá, vamos entrar. Pode ir aqui pra ver se eu voltar de trem. Nós dois voltar de trem. Olha que coisa bonita aí, amor. O quê? Ai, meu Deus, olha ali, tem uma... Tem um bicho ali. A ovelha. Que lindo lugar. Viu, Mika Nani? Fala oi. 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 Uma vaca. Olha. Mexe, Mika. Faz carinho. Faz carinho, Mika. A gente já vai pra lá, viu? Faz carinho. Mexe de rio assim, ó. Nossa, que cabeludo! Aí eu fui lá comprar. Lindo! É o fofinho. Que fofinho! Que susto! Isso aí é falso. Nossa, e tem um monte de flores lindas aqui, ó. É tulipa, ó. Pega um pé aí pra levar. Vamos mexer na cabeça dele. Mexe, mexe. Oh, tão bom. Opa, opa. Olha aqui a entrada. Nossa, que legal. Vamos entrar. Pra cá, pra cá, mamãe. Tem muita já. Aqui eu acho que tem um meio que... Ah, tem uma lojinha de vender doce aqui. Ai, olha ali, tem aquelas abelhinhas da... Isso de no chão, que legal. Desse lado também tem bastante lojinhas. Olha aqui, tem um barril de... Do Chaves, amor. Barril do Chaves. Que legal. Nossa, que lugar grande! Nossa, os ursinhos aqui. Legal, ali também tem vendendo um quiosquinho, né? Eu acho. Ali deve vender lembrancinhas. Parece vela que tá vendendo ali. Que gostoso lá. Vem sorvete. O Rio e a Mika já subindo já. Tem uns negocinho penduricado aqui de coraçãozinho. Que bonitinho. Que é isso, será? Tô tendo alguma coisa ali, um show lá. Eu acho que estão fazendo mágica. Olha que bonitinho. Olha, o pessoal vai entrar de trenzinho ali. Ai, que legal. Nossa, olha ali, que bunda. Nossa, que legal. Que bonito lugar. Olha ali o pessoal descendo de aqueles negócios, tábua de esqui, sabe? Que legal. Não tem cabra? Lá pra lá deve ter, filha. Assim, pra comprar a comidinha das abelhinhas.
Coloca aqui a coen. E gira aqui. Epa, cadê a comida? Que é isso? Uma bolachinha parece. Peraí, Rio, faz rambuca, Mica, daí. Nossa, que fedor aqui. Que bonitinho. Aqui, Rio, vem aqui. Aqui, Rio. Ai, que bom. Aí, ó, dá pra ele. Coloca aqui assim, ó. Aí, daí. Tadinho, tá dormindo. A minha sobrinha perguntou: tadinho, por que que ele não entra lá pra dentro pra dormir? Oh, que dozinha. Muito bonitinho. Tá falando que é um santuário dos animaizinhos, dos bichinhos. Olha o meu marido e meu filhinho ali. Mexendo, não. Que é esse negócio aí, amor? É um cabrito? Cabritinho? Que fofo. Acabou a bateria do meu celular, a bateria não, a memória do meu celular, vou gravar com o meu marido. Olha aqui, a gente agora tá no trenzinho. A gente tem que pagar 300 ienes. É, acima de 4 anos tem que pagar, sabia com ele, né? Mas vamos aproveitar a vista, né?